Me ajuda aqui, meu telespectador. DDD 33, não aguento não. 99-111-1443. Chamei mesmo, diretor. É mensagem agora, deixa eu respirar. Mordeu a mãe, Lamonier? Espia? Hã? Você tem coragem de morder sua mãe, diretor? Não, não tem não. Aqui ninguém tem coragem não, é. Ah, você falou misericórdia, né? Isso aí. É. Aí, como é que tá o rostinho do Saulo aí dentro? Na hora que deu essa notícia. O Saulo fica revoltado lá, ué. Ninguém aguenta isso não. Vamos falar de alegria aqui, pelo amor de Deus. DDD 33, 99-111-1443. Sua mensagem no telão. Boa tarde, família do BG. Família! Que ninguém vai morder braço de ninguém aqui, não. Nico, parabéns pelo seu programa. Obrigado. Sua equipe está de parabéns. Agradeço a Deus por ter me dado esses dois presentes. Quais são eles? Estão aí. Minha filha Agatha e minha namorada Elaine Cristina. Amo vocês. O Anderson Fernandes do Iguaçu e Patinga. Balança, Lamonier! Lá, Lamonier, ele mandou pra você lá. Olha lá. Balança, Lamonier! Tamo junto. Próxima. Boa tarde, Nico. Essa minha princesa Maria Antônia, ela fez um aninho no sábado. Manda um balanço especial pra ela e pra minha cidade, Coronel Fabriciano. Olha os dentinhos aqui, ó. Fez um aninho aí sim, hein? Nilcélia, um beijo pra você e pra Maria Antônia, essa gatinha. Próxima! Aí, ó, tá acamado, mas tá acompanhando o BG, ó. Oi, Nico, boa tarde. Aqui é Edilene do Altinópolis. Nico, por favor, canta parabéns pra minha mãe, dona Jacira. Jacira Valentim, ela está fazendo 84 anos. Vamos cantar parabéns pra ela, Lamonier? Dona Jacira, parabéns a você nessa data querida. Muitas felicidades. Os meninos é big. Aí sim, hein? Um beijo pra ela aí, Edilene, pra dona Jacira Valentim. Oi, Nico. Lê a sardinha, Lamonier. Você não come sardinha, não? Você come sardinha, Gabigol? Esse gato que você colocou aí come. Oi, Nico, tudo bem? Tudo bem? Aqui é a Ana. Eu não perco nada no balanço geral. Nada, nada. Mensagem, nem notícia ruim, nem notícia boa, nem aumento de combustível, diminuiu o preço do gás, vai concessão da 381, é acidente pra lá. Não perde nada. Eu também não perco, não. Nico, vamos almoçar? Você é mil? Não! Eu não como sardinha. Hã? É só eu tirar a sardinha. A sardinha comeu, ué. Ô, Dolores! Hã? Fala, diretor. Faltando feijão? Ué, mas é ela, que o prato é dela. E se ela não gostar de feijão? Esse diretor novo, ele é esquisito, né? Hã? Quer mexer no prato de comida das pessoas. Ô, Dolores! Pode raspar isso aqui do meu prato. Frita 3 ovos aí pra mim. Aí falou. Aí, você é mil! Uai, mesmo cornetando o prato dela, ainda sou mil? É, agora ela vai mandar o 999 aí. Próxima! Oi, Nico, boa tarde. Me chamo Edson Paulo e sou da cidade de Ouro Verde, Minas. Manda um abraço pra nós, moradores dessa cidade que tanto amo. Ouro Verde de Minas é o Edson. Balança pro Ouro Verde de Minas. Lá, Lamone. Balança Ouro Verde de Minas. Próxima! Boa tarde, Nico. Sou o Ronaldo de Ipatinga. Manda um forte abraço para essa pessoa hiper especial. Minha esposa, Elisângela. Ela fez mais um ano de vida. Obrigado, Nico. Vocês são os melhores. É o Ronaldão. Ela fez mais um ano de vida. É, mas viu que tava todo mundo no churrasco lá, Lamonier? Não, a gente não tava lá, né? Mas tá bom. Parabéns, Elisângela. Que Deus te abençoe. Valeu pela parceria aí, Ronaldão. É, eu tô ligado que você fez o churrasco ali. Boa tarde, Nico. Tudo bem com vocês? Eu tô bem, só tô com a garganta estribuchada. Hã? Não é isso não, diretor. É, garganta não sei o quê. É raspada. Tudo bem com vocês? Tô joia. Aqui é a Sofia, eu moro em Teoflotone, mas nasci em Belo Horizonte. Ué? Moro em Teoflotone, nasci em Belo Horizonte? É, primeiro ela nasceu lá, aí mudou pra Teoflotone e tá assistindo o balanço. Ah, tá tudo resolvido. Aqui a gente resolve qualquer problema. Estou ligadinho no BG. Você e sua equipe são nota 1000.
Grita, Lamoninha, não estão podendo gritar hoje, não? Ah, você também tá ruim, foi pra expor água, né? Manda um beijo pra minha avó, Edivane, e pra minha irmã, Laura. Um abraço e um beijo pra você e sua equipe, nota mil! Tá gelado lá, né, vai no Parque Exposições. Próxima! Oi, boa tarde, Nico! Estamos ligados no BG. Boa semana para você e para toda a equipe do BG. Manda um alô para a Rafaela e para o Maxwell. Falamos daqui de Mantena, Minas Gerais. Minha mãe, Dona Maria de Lourdes, está te mandando um abração. Ela te admira muito. Dona Maria de Lourdes, um abração para a senhora. Aí, a Thaís que me contou. Thaís contou que a senhora gosta de adotar os meninos aí, ó. Rafaela e Maxwell, viva Mantena. É, tamo junto. Daqui a pouco tem mais, né, diretor? É, nesse momento, e daqui a pouquinho tem mais.